às 6 horas da manhã desta terça-feira, 23 de abril de 2019, o segundo maior reservatório do estado do Ceará, o Grande Guerreiro Açu de Oroz, atingiu a recarga de 3 metros desde que começou a receber as águas do rio Jaguaribe no dia 29 de março deste ano. As chuvas que banharam a região dos Inhamuns e advindas do rio Cariús, que recebe água da região do Cariri e deságua no Jaguaribe em Jucás, renovaram as esperanças dos moradores às margens do Açu de Oroz em toda a nossa região. O Açu de Oroz está localizado na região centro-sul do Ceará e integra a bacia do Alto Jaguaribe. É um reservatório estratégico para as atividades produtivas e abastecimento de água para milhares de famílias. Antes da construção do Açu de Castanhão em 2002, o Oroz era o segundo maior reservatório público do estado, tornando-se assim um grande produtor de pescado, favorecendo o cultivo de arroz irrigado em várzeas no entorno da sua bacia, além de um atrativo turístico. Agora, o Açu de Oroz, devido à seca, enfrenta uma crise sem precedentes na sua história. O baixo volume do nosso guerreiro Açu de Oroz nos últimos anos criou um clima de preocupação e de tristeza entre os moradores, produtores rurais, aqueles que trabalham com o turismo. Somente no setor de piscicultura, que hoje inexiste, deixou de ser injetado na economia oroense a cada mês mais de R$1 milhão, já que os produtores que tinham suas gaiolas dentro do reservatório hoje têm que buscar o peixe em outros estados. Na manhã desta terça-feira, 23 de abril de 2019, o Grande Açu de Oroz teve uma recarga de 2 centímetros, atingindo uma recarga de 3 metros. Isso corresponde a 12,83% da sua capacidade total. Para sangrar, faltam 17 metros mais 7 centímetros. Desde que começou a receber as águas do rio Jaguaribe em 29 de março, o Açu de Oroz já teve uma recarga de 88.927.300 metros cúbicos de água. Siga as redes sociais do portal oroz.com.br aqui na internet e saiba diariamente como está o avanço das águas no grande reservatório Açu de Oroz. Portal Oroz, 10 anos no ar, a serviço do povo.